né, o comentário, assim, o que, que você tem para nos falar do, dessa experiência de hoje, em termos de que se revelou para você? O que, que foi para você? O que, que você descobriu, enfim? É, né, acho que a descoberta vai um pouco no, em dois comentários sobre a opressão do regime da visualidade, né, que é, a gente vive em tempos onde a informação é sempre abundante, e quando você se depara com, no nosso caso hoje, né, a gente colocou uma imagem bidimensional que tem baixíssimo relevo para ser tateada ali e tentar alguma leitura. E as pessoas vieram com uma calma e com uma delicadeza que eu achei impressionante, assim, acho que é um aprendizado isso, né, da leitura, assim, às vezes você vai no museu com os videntes, assim, e é sempre uma leitura muito rápida das obras, né, tanto pintura como vídeo, tipo assim, quem vê um vídeo inteiro até o final na exposição, né, tem essa dúvida, assim, né, e acho que no caso da experiência aqui, traz um tempo dilatado de compreensão dos trabalhos e a possibilidade de você trocar essa experiência do visível e do invisível, no caso do cérebro. Aquilo que é invisível, tem muitas coisas que são visíveis para eles que são invisíveis para mim, né? Por conta de ter uma sensibilidade exacerbada com os outros sentidos e por conta dessa calma da leitura, que eu achei isso notável, né? Uma coisa que me deixou emocionado, assim, também foi nos três grupos que passaram, quatro, assim, pessoas falaram a palavra convergência quando, na leitura tátil, assim, aqui tem uma convergência, né? Então, assim, a convergência é um conceito bastante abstrato, né? Você tocar uma imagem e já perceber, eu achei isso muito bonito. De ter essa comunhão entre esse conceito, a convergência possível, estava aqui. A imagem é uma imagem em alto contraste e ela tem esses picos, né, que sobem, descem, essas curvas. Aí eu não queria começar a falar com eles explicando a imagem, assim, deixava eles tocarem. E aí eles falaram, vamos procurar as curvas. Vamos ver uma área que é lisa, uma área que é áspera e tal. E ia revelando a imagem junto com eles, assim, conforme as informações iam vindo e tal. E aí vários passavam por aqui, assim, nessas linhas. Aí falava, convergência. Eu achei isso impressionante. Porque ser um sentido comum que veio de dentro deles, né? E outra coisa também que foi uma coisa que o Ismael falou, que é o caminho. Ele falou, tem caminhos aqui, né? E é um pouco sobre o que a imagem trata, assim, essa imagem tem uma colagem digital que foi ampliada numa técnica de fotografia super antiga que se chama carbo, que se chama carbono e brometo, né? E ela tem esse relevo que na transferência de imagem isso é uma camada de carbono que sobra, fica mais em cima, e onde é branco é só o papel, né? E aí é um tipo de imagem que ela é uma das técnicas mais estáveis de fotografia, tipo, a duração média fica entre 400 e 300 anos, 400 e 600 anos, por conta de ser carbono, é mineral, né? Ao contrário de um maleto de prata, que já é um composto químico, aqui é só carbono, assim, então, em dois grupos eu falei isso, em um grupo eu falei dessa coisa da memória, né? E acho que até o próprio objeto foto, o signo foto, assim, remete uma coisa para eles que foi começando um pouco na conversa, assim, que foto, o lugar da memória, quem não gosta de pegar uma foto da infância, ou, como o rapaz falou, e acho que a experiência como um todo foi engrandecedora, assim, não só para o museu, como para quem trabalha, para os artistas também, mas há uma comunhão de misturar os sentidos, tato, visão, som, e perceber visualidades que não remetem só ao olho, né? Mas que estão no inconsciente e na imaginação de cada um. Bacana.
muito legal.